o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Fósforo e uma Alp Medusa com adesivo dourado do Fallen no scope. Totalizando mais de R$70 mil em skins para 12 vencedores diferentes. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Alô, vamos fazer negócio na Urso? Então, fala no sussurro aí. Pensou no preço, Otávio? 1.742. O diferencial da dele é que vem a Diamantola, porque ele ganhou no sorteio, né? E realmente é um pattern tão foda que não é tão fácil se achar, ó. É o pattern do Diamond. Vamos fechar nesse valor aí? Vou falar, bora. Vamos. Ele ganhou no sorteio e tô comprando de volta pra sortear pra vocês, guys. É, bagulho é louco. Manda aí ela e manda a chave Pix. Só falta ele ganhar o sorteio de volta. Pois é, imagina só, no dia que eu sortear ela de volta. Proposta cancelada. O cancelastes. Ué. Vê se foi. Não. Que escamado que, pô? É o Otávio Taques aqui da live, mano. Ainda nem mandei o Pix pra ele, não. Mas ele deve ter dado algum errinho. Eu não sei por que que deu essa proposta cancelada. Mano, nem fudendo. Nossa, nem fudendo que tu levou a P-Scan, velho. Olha o Discord. Manda o link desse perfil aqui que tu... Nossa. Esse é o famoso API Scan, guys. O seu API tá comprometido. Você tem que resetar esse seu API urgente. Como é que funciona o API Scan, guys? O API Scan, você entra em um site fake e tal, que você coloca o seu API. Tanto é que o CSGONET não pede o seu API. Mas vocês conhecem sites que pedem o API, né, clã? Eu não gosto de colocar meu API em lugar nenhum. Eu não gosto. Basicamente, o seu API faz o quê? Se alguém tem o seu API, consegue criar trocas e editar trocas no seu perfil. O que acontece? O Tavo mandou pra mim a faca, deu como proposta cancelada. Instantaneamente, um bot criou um perfil igual o meu, só o nome igual o meu e a foto. Cancelou a proposta que ele tinha enviado pra mim, criou uma proposta pro bot, isso tudo em questão de milésimos de segundo, porque o bot faz rápido. Criou a troca pro bot e criou a troca pra essa conta. Mano, por isso que tem que ficar muito ligeiro no nível da conta, porque nenhum bot vai conseguir clonar o nível, saca? Porque, tipo, meu nível é um nível muito elevado e o nível de vocês também, creio que deve ser tipo 10, 15, 20. Normalmente os bots é tudo nível 0, nível 1. Que merda, velho. Já denuncia lá essa porra dessa conta, mano. Não, Otávio, não foi você que criou essa trade, velho. Você não fez nada de errado. Você mandou a troca bonitinha pra mim. Tanto é que chegou a troca pra mim. Só que o bot cancelou a troca. Pegou a visão? É só entrar em contato com o suporte da Steam que ele pega o item de volta. Isso não existe. Que merda. Exatamente, clã. Deixa eu mostrar um exemplo pra vocês. Eu vou fazer uma troca com o MRK. Eu mando a troca pro MRK. De uma Negev. Mandei a troca pro MRK. Com essa foto, com esse nome. Mandei. O que o bot do cara faz? O bot do cara que já tem meu API, instantaneamente vem aqui, cancela a proposta pro MRK real e cria uma proposta pro MRK fake, que vai estar com a foto do MRK com o nome do MRK. Só isso que vai estar igual, a foto e o nome. E vai chegar a proposta no meu celular pra eu aceitar a troca. Tipo, você confirma que está mandando essa Negev para o MRK? Aí normalmente você faz o quê? Confirma. E na hora que você vai ver, mandou pro cara errado. Isso só é possível tendo seu API. Então, guys, API é trancado em 7 chaves, velho. É muito complicado esse bagulho de API.
explica pra galera como remover o API. Eu não, pô. Se eu abrir aqui, vai aparecer meu API. Você é doido? É só procurar no YouTube como remover API. Caralho, que merda, velho. Ai, eu vou mandar uma faca pra ele aqui. Porra. Não vai dar pra ser uma faca topzera, velho. Mas, mano, a faca de hoje do sorteio seria essa daqui bem desgastada. E essa daqui testada em campo. O que, que eu vou fazer? Eu vou mandar essa bem desgastada... Ó, aqui, ó. A faca do sorteio de hoje seria a Huntsman Lore bem desgastada. Eu vou mandar pra ele a bem desgastada e vou sortear a testada em campo. Pede pra ele trocar o API primeiro. Não, isso aqui não faz diferença nenhuma. O API dele que tá, ele troca o API lá só depois de 7 dias que dá merda. Aceita aí, Tavo, e troca, reseta seu API, velho. Reseta API, reseta a porra toda, aceita aí essa faquinha, velho. Caralho. Certeza, meu mano? Certeza, papito, fica na fé. É uma faquinha good aí e tá lá, velho. Pelo menos consegui ajudar de alguma forma, né? Essa faca aqui vale R$1.900. Eu tava comprando a faca dele por R$1.900 no Pix, guys. Tava comprando a faca dele por R$1.900 no Pix. De qualquer forma, ele perdeu um pouco, mas consegui abater boa parte do prejuízo dele aí, pelo menos. Graças a Deus, a gente tem condição pra ajudar numa situação dessa. Então, só pra explicar mais sobre esse API, velho. Tava um, mandou uma trade pra mim. O bot cancela a trade, bot cria nova trade para o Saulo Fake. Pegou a visão? Tavo 1, aceita a trade. Basicamente é isso, o Tavo criou uma trade pra mim. Instantaneamente o bot cancelou a trade que ele fez pra mim. O bot criou uma nova trade pra outro Saulo. No caso, esse Saulo aqui. Que é uma conta que o bot, que o scammer, criou em segundos. Copiou minha foto, copiou meu nome. Só isso que o bot faz. Copiou minha foto, copiou meu nome. Em segundos. Esse daqui, no caso, era eu certo. Esse daqui era o bot. Olha onde a faca foi parar, velho. E que é o mais triste de tudo. Olha a faca que eu ia comprar dele, velho. Dificilmente vamos achar outra nesse pique, velho. Essa faca aqui, velho. Que a gente fez um sorteio diário recentemente dela. Ele ganhou e ele tava me vendendo de volta. Eu ia pagar R$1.900. Nessa faca. Foda. E, mano, pior de tudo que reportar isso daqui não adianta nada. Porque vai dar 7 dias, ele vai mandar essa faca pra outra conta. E essa conta aqui é uma das milhares. Então, mano, seu API nunca pode estar comprometido. Ele é aqui, ó. Revoguei minha chave API aqui. Perfeito. Como que revoga o API? É por esse link aqui que eu não vou clicar agora, mas é isso aqui, ó. steamcommunity.com/dev/apikey. Como evitar você ter o seu API comprometido? Não logue em site desconfiável. Tipo, algum amigo seu te manda o link de um site que precisa fazer login com a Steam. Não entra nesse site. Quer entrar no site que o Saulinho tá usando, no CSGO.net, por exemplo? Entra pelo link que eu tenho na minha descrição. Entra pelo link do meu site, entendeu? Pra não ir parar em site fake. Site pediu seu API... Desconfia. Se for um site de extrema confiança, tipo Buff e tal, não tem importância. Agora, um site nada a ver, desconfia do API, velho. E fomos pegos de surpresa nesse API scam ao vivo. Pra que serve a chave API, Clã? É pra alguém controlar as trocas da sua conta remotamente. Então, se você coloca a sua chave API na mão de alguém que quer te roubar, ele consegue ficar criando trocas com suas skins. Só que ele não consegue aceitar a troca. E a malandragem vem aí. Ele não consegue aceitar a troca porque ele não tem o seu Steam Guard. A malandragem dele é uma troca real que você tá fazendo com alguém de verdade. Ele cancela a troca real, automaticamente cria uma troca fake e aí você acha que tá aceitando a troca real, você tá aceitando a troca fake. Então muita atenção com isso. Humanos, depois do inscrito tomar-lhe o API scan aí e a gente conseguir amenizar mandando outra faca pra ele, querendo ou não, eu tirei uma faca do sorteio pra conseguir presentear ele dessa forma. Então vamos buscar uma outra faca pro sorteio. Estamos com US$297 e vamos em busca de uma faca na casa dos US$400. Inclusive tem a mesma Huntsman Lore aqui. Acho justo. A mesma Huntsman Lore. Tentar pegar ela com US$10, 1,7%. Fé. Caralho, climinha bad, né, velho? É muito ruim cair em golpe, velho. 4. E esse golpe é um dos golpes mais filhas da puta que tem, velho. Que a gente não consegue... Porra, é muito foda.
Será que a gente vai conseguir pegar ela, velho? Tomara que consiga. Tomara que a gente consiga pegar essa Huntsmanzinha aqui pra colocar pro sorteio. A gente ainda tem 20 tiros. Até que vai dar bom. Tem mais 14 tiros, guys. E um sonho. 14 tiros e um sonho de recuperar a Huntsmanzinha. 7. 6. Vamos, clã! Coisa linda! E agora a gente já veio aqui. Solicita... Ih, a Huntsman que a gente pegou não está mais disponível. Vamos pegar outra, então. Não tem problema. No problem, no problem. Coisa boa, velho. Deu lucro, deu lucro. Esqueça tudo. E aí, clã, qual que a gente pega? Aí, CSGO.net devolveu, velho. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. Mano, pegar uma Falcon Slaughter. Ou uma baioneta freehand, né? Vamos na baioneta freehand, então. Tá lá. Esperar chegar aqui. Deu bom. Graças a Deus. Caralho, guys. Por isso que eu falo pra vocês. Exemplo, quer entrar no CSGO.net? Vem aqui, ó. Entra no CSGO.net pelo link do Saulão, que você vai parar no site certo. Tudo bonitinho. Mas se bem que CSGO.net não tem muito erro, né? Porque é CSGO.net o link. Não tem como errar, né? Você simplesmente coloca CSGO.net. Não tem como errar. E graças a Deus aí, graças a vocês, graças ao nosso patrocinador oficial CSGO.net, temos condição de ajudar. Então eu consegui devolver uma faca pra ele, mesmo não tendo sido culpa minha. Em teoria eu nem precisava devolver, mas a gente tem condição, então a gente consegue ajudar e é isso. Vamos que vamos pra cima com tudo. No final das contas, não... Vamos supor que eu gastei aí essa faca como um vídeo de conscientização. Pra mim foi válido. Guys, agora é só esperar aqui essa baioneta freehand chegar. Lembrando, CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no depósito. Não tô nem muito na vibe, né, de falar sobre o cupom, mas querendo ou não, ajuda muito. Se você for depositar no CSGO.net, usa o cupom sonho, que ajuda demais. Você usando o cupom sonho no CSGO.net, você participa de sorteios diários, todos os dias, diários. E também participa do sorteio mensal. Sorteio mensal este, uma Alp Medusa, uma M4 Blue Fósforo e 10 facas Doppler. Agora, Clã, vou esperar chegar essa baioneta freehand. Assim que ela chegar, eu aceito. Mas eu já vou dando tchau aqui. E que esse vídeo sirva de conscientização aí. Mantenha sempre seu API, sua chave API segura. Se um site te pedir a chave API, verifica 5, 10, 20 vezes antes de colocar a chave API. Faz aquele questionamento na sua cabeça. Vale a pena eu correr o risco pra colocar o meu API nesse site? Tudo verifica, velho. Verifica. Verifica que é um assunto delicado. Deixa o like, comenta, se inscreve, é nóis. Tamo junto, meus lindos. É nóis.